Oi, estrelas! Bom, esse é um vídeo um pouco diferente do que vocês estão acostumados. Esse é um vídeo tratamento, né? Eu sei que eu tô sumida, mas eu vou explicar para vocês. Eu vou gravar um vídeo falando sobre o que aconteceu, né? Mas nesse processo meu de recolhimento, eu fiquei pensando como é que eu poderia levar para mais pessoas. Os atendimentos e os tratamentos que eu faço. Eu tenho muitos clientes da época que eu tava no Astrocentro, que estão me procurando, tanto para o tarô quanto para a mesa radiônica, e eu não tô mais tendo esse tempo todo para atender as pessoas, então eu pensei como é que eu poderia fazer isso para mais pessoas. E aí, eu meditando sobre isso, veio uma intuição de trabalhar coletivamente com as energias da mesa e depois com as energias do tarô. Então, eu vou fazer uma série no canal, claro, vocês conseguirem se beneficiar dessas energias com tiragens do tarô e da mesa radiônica. Mas falando com a mesa radiônica, ela não é um instrumento divinatório, ela é um instrumento de cura espiritual, energética, que trabalha através da energia da ordem Terra Azul Azulzíssima, que é uma ordem do Arcanjo Miguel. E para a gente começar, o que eu pensei? Vamos trabalhar a prosperidade. Então, você que chegou até aqui, com certeza, se sintonizar com a energia da mesa, vai receber as ferramentas que são necessárias na sua vida. É uma mesa coletiva, então nem todas as ferramentas vai se encaixar na sua vida. Mas se você chegou até aqui, alguma dessas ferramentas que vão sair vai se encaixar na sua vida. Eu vou começar com a prosperidade, porque a prosperidade é uma grande energia que atua em todos os nossos corpos, né? Para o mundo espiritual, a prosperidade não está relacionada diretamente e única e exclusivamente ao dinheiro. Ela está relacionada a uma vida próspera. Quando a gente olha à nossa volta e fala, eu tenho uma vida próspera, eu tenho um trabalho próspero, uma casa próspera, amigos prósperos, um relacionamento próspero. Então, se você tá com dificuldade em qualquer uma dessas áreas e quer abrir caminhos, quer receber uma ajuda divina, quer receber uma ajuda espiritual para deslanchar e prosperar, esse vídeo vai te ajudar. Eu gostaria muito que vocês, colocassem nos comentários as transformações, o que sentiram, para que outras pessoas, também possam se beneficiar. A gente sabe que quanto mais pessoas falam, mais pessoas acreditam e fazem, e mais pessoas se beneficiam. Um grande exemplo disso é o mantra do Ganesha aqui do canal, que é uma enxurrada de depoimentos, e os depoimentos ali eles são para que as outras pessoas possam também acreditar que é possível na vida delas, tá? Para começar, seria muito interessante que você tivesse um tempinho, sabe? Se você não tem um tempinho agora, para esse vídeo, quando chegar em casa, relaxa, que a gente vai fazer o apelo formação do manto de luz branca, que é uma conexão para que você se conecte também com a energia da mesa, para que a sua centelha divina se conecte com a energia da mesa e que você que está aqui vendo o vídeo também possa se beneficiar. Então, agora, nesse momento, vamos respirar profundamente e soltar o ar se sentindo completamente relaxados. Vamos repetir isso por 3 vezes, enquanto você sintoniza com as energias, se entrega à energia da sua presença divina, da sua centelha eu sou. Enquanto repete mentalmente o que eu vou falar aqui. Essa é a nossa conexão para que você possa se conectar com as energias da mesa e receber essa cura divina e quântica. Apelamos à presença divina eu sou, que paira sobre nós pelo manto de luz branca. Visualizo uma luz branca cristalina
poderosa e irradiante, formada por miríades de elétrons descendo sobre nós, nos envolvendo protetoramente e transpassando os nossos corpos, enquanto repetimos 3 vezes: Eu sou. Eu sou. Eu sou. A vitoriosa presença do onipotente Deus, que agora me envolve no seu chamejante e brilhante manto de luz branca, mantendo-me invisível e invulnerável a toda a criação humana agora e para sempre. Complementamos o nosso manto de luz, tecendo-o agora com a irradiação eletrônica da presença Eu Sou, que habita o nosso coração, e visualizamos a luz branca partindo de nossos corpos e se irradiando em toda direção enquanto apelamos. Bem-amada presença Eu Sou, em mim, destacai-vos de cada célula do meu corpo e envolvei-me no seu chamejante e brilhante manto de luz branca, que me faz invisível e mantém a vitória sobre toda a criação humana. Bem-amada presença divina Eu Sou, envolvei-me e a humanidade agora em vosso poderoso e mágico manto de luz, de pura substância de luz eletrônica, e fazei-o tão forte que nenhuma desarmonia possa me tocar. Fazei-me invisível, invencível, invulnerável e intangível contra tudo que não representa a vossa divina perfeição. Fazei-me altamente receptivo para tudo que provém de vós. Nesse momento, eu vou começar a mesa. Eu sou a ressurreição e a vida, de Vanessa Freco, 13/3. Gratidão. É divino trabalhar nesta mesa a prosperidade em todas as áreas para todo aquele que chegar até esse vídeo, para que ele possa receber, que ela possa receber as energias conforme a necessidade do seu eu sou. Gratidão. Quando o pêndulo ele gira no sentido horário, isso indica que sim. Quando ele gira no sentido anti-horário, que ele não está girando agora, isso indica não. Então, a mesa permitiu ser feita para todo aquele que chegar até aqui. Então, vamos lá. O que é divino fazer para alcançar o objetivo desta mesa de prosperidade em todas as áreas, para todo esse coletivo da humanidade, as pessoas que chegaram até aqui neste momento? É a espada do Arcanjo Miguel, gratidão. Eu vou explicar a espada do Arcanjo Miguel, as ferramentas que saírem, porque isso fica mais fácil de você identificar na sua vida quais as ferramentas que estão saindo, que serve para você que tá aí, tá? A espada do Arcanjo Miguel é uma ferramenta de proteção, é uma ferramenta de corte energético, é uma ferramenta poderosa que reverte situações negativas em situações positivas. Também é a ferramenta que corta magias, corta energias negativas, corta inveja, corta olho gordo, tudo aquilo que possa estar atrapalhando a sua prosperidade, essa ferramenta ela corta. Eu vou fazer o decreto ativar pulsar na mesa toda, porque os decretos eles são direcionados para as pessoas. Quando eu estou fazendo um atendimento pessoal, vai o nome da pessoa e uma série de frequências que a gente analisa a vida da pessoa naquele momento. Como essa é uma mesa coletiva, eu vou fazer o decreto pulsar, que é um decreto poderosíssimo, que vai chegar em todo mundo, tá bom? Com a permissão do divino. Eu
começou a ativar a poderosíssima espada do Arcanjo Miguel. Pulsando, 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 quebrando, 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 cortando, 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 limpando, limpando, limpando. Desvinculando toda e qualquer negatividade presente na vida de cada um que está aqui neste momento em comunhão espiritual. E eu coloco o bem e revertendo toda a negatividade em positivo. Pulsa, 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 pulsa agora. Gratidão. Para quem não conhece a mesa, toda vez que uma ferramenta é enviada, o pêndulo volta para me dar se ela foi enviada a 100%. Se ela foi enviada a 100%, ok, foi programado. A partir desse momento, a mesa ela passa a enviar outras ferramentas. Quando não chega em 100%, que é aqui, tá? Eu tenho que fazer novamente, ok? Então vamos lá. O que mais é divino fazer para alcançar o objetivo desta mesa de prosperidade para todo aquele que se sintonizou com essa energia no menor tempo que o plano assim desejar? É o décimo raio? Gratidão. O décimo raio é o raio do financeiro divino, da prosperidade. Mas o que que ele trata, né? Os raios, eles tratam energias dentro da gente. Então, a primeira coisa que esse raio nos mostra é as nossas não adequações. Ou seja, o não se sentir merecedor. Né? Então, quando esse raio sai, ele ajuda que a gente mude uma crença limitante de não ser merecedor. Não ser merecedor de ter melhor nessa vida, não ser o merecedor de ter aquele emprego, não ser o merecedor de ter aquele destaque, de ganhar aquele dinheiro, de ter aquele apartamento, de ter aquele sucesso, de ter aquele relacionamento. Onde você não se sente merecedor, esse raio, ele vai te ajudar. É um raio que ajuda a concretizar a energia no plano material, seus sonhos no plano material, que muitas vezes não se concretizam porque a gente não se sente merecedor. Então eu sonho, mas eu não me sinto merecedor. Eu falo muito sobre isso na lei da atração, né? Quando você quer atrair dinheiro, você tem que se sentir merecedor. E também você não pode ter o preconceito de achar que a pessoa de dinheiro é isso ou é aquilo. Se você julga quem tem o dinheiro, você não se sente merecedor, né? Esses bloqueios de não se sentir merecedor, eles são formados pela maneira com que a gente enxergou ou viveu determinadas situações, isso desde a nossa infância. Né? São aqueles bloqueios, muitas vezes inconscientes, muitas vezes a gente nem passou pela situação, mas a gente ouviu na nossa família, nossa mãe, nosso pai, nosso avô, dizendo, por exemplo, dinheiro é difícil de ganhar, sabe? Deus ajuda quem cedo madruga, ou seja, o sofrimento para você ter o dinheiro, para que você consiga as coisas na vida. Então tudo é difícil, tudo é complicado, tudo é... Então eu não mereço. Né? Eu não tô... como vamos dizer... Esse não se sentir merecedor, ele vem desde muito cedo sendo colocado dentro da nossa essência e vai modificando o DNA, né? Nosso DNA metafísico. Então esse raio, ele fala disso, nos ajudar a se sentir merecedores, de ter aquilo que a gente deseja. Né? Ele também quebra os ciclos repetitivos, que são as raízes dos ciclos repetitivos. Se eu não me sinto merecedor de ter o melhor emprego, eu vou estar sempre patinando em empregos mais ou menos. Se eu não me sinto merecedor de ter destaque, eu me envergonho, eu vou sempre ter mais ou menos as famosas bolas na trave. Então esse raio, além de trazer a abundância financeira, ele trata principalmente das nossas sensações de não merecimento. E isso inclui não merecer relacionamentos, sabe? Não se sentir merecedora de ter um relacionamento, de ter de um companheiro, uma companheira fiel, que me ame, sabe? Porque a gente ouve, né, o tempo todo aqueles ditados, aquelas coisas, homem não presta, sabe? Tudo isso vai fazendo com que a gente cria pulsões internas que fazem com que a gente haja
também conforme essas pulsões internas. Então, esse raio, mais do que trazer a energia do dinheiro, ele traz a energia do reconhecimento dessa crença base limitante e a possibilidade de vencer esta crença. Porque a gente só vence quando a gente identifica. Então, é um identificar aonde você não se sente merecedor para que você tenha força para vencer isso. Eu sou ativar décimo raio, pulsando, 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 complementa, completa, corrige, agora. Gratidão. O que mais é divino fazer para alcançar o objetivo desta mesa no tempo mais curto que o plano assim desejar? É a matriz das cores divinas? Gratidão. A matriz das cores divinas é a junção de raios. Como é que isso funciona? Por exemplo, a gente acabou de enviar, né, programar o décimo raio, que é o raio do financeiro divino. Mas, quando a gente precisa de mais de um raio juntos, numa frequência específica, esses raios, eles formam uma frequência que a gente recebe através desta ferramenta. Por exemplo, vamos dizer, não tem nada a ver com a prosperidade no caso, mas é um exemplo fácil de entender, que a gente esteja tratando um amor, um relacionamento na mesa. Um relacionamento que está cheio de mágoas e precisa de cura. Então, os raios estariam trabalhando com o terceiro raio, que é o raio do amor, e o quinto raio, que é o raio da cura. Se você está se curando de um relacionamento, ou seja, você quer seguir em frente, você quer esquecer, é uma frequência desses raios. Se você está curando ou um relacionamento que você está vivendo, é uma outra frequência. Se curar de um relacionamento ou curar você dentro do relacionamento, são os mesmos raios em outra frequência, tá? Então, quando é uma junção de raios, vem pra cá. Como é uma mesa coletiva, esses raios todos também estão sendo aqui. Então, cada um vai receber o seu raio. Aquele raio que é necessário na sua vida neste momento. Seja um raio puro, seja uma junção, tá bom? Então, vamos lá. Eu sou ativar matriz das cores divinas, pulsando, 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 complementa, completa, corrige, agora. Gratidão. O que mais é divino fazer para alcançar o objetivo desta mesa no tempo mais curto que o plano assim desejar? É o terceiro chakra. Gratidão. Esse chakra, ele fala do ego. Quando ele tá desequilibrado, né, que aparece aqui na mesa, o nosso ego não está trabalhando a nosso favor. Então, é um reequilíbrio do ego. Ego versus a presença. Muitas vezes, a nossa centelha divina quer nos falar, nos mostrar o caminho, mas a gente nem consegue perceber, né? É aquela coisa, quando a gente fala, ah, medita. Mas meditar é o quê? Ouvir sua voz interna, ouvir a sua presença. Mas eu tô ouvindo a mim mesma, né? Então a gente muitas vezes não consegue se conectar com essa energia divina. E isso quem impede é o ego, né? Que tá acostumado a falar todas as vozes. Então, nesse momento, a gente tá trabalhando um equilíbrio, né? O funcionamento pleno deste chakra, que é ainda um chakra inferior, tá? Mas que ele é fundamental para que a gente possa levar a energia pro chakra do coração, que é onde a gente vibra na empatia e é o primeiro chakra onde a humanidade deveria vibrar, no amor, na empatia, na conexão com o universo. Mas quando esse chakra está desequilibrado e nós todos somos muito estimulados nesse chakra, tem aqui, eu vou deixar aqui para vocês, se vocês quiserem entender melhor o funcionamento do chakra, de cada um desses, para esse vídeo não ficar muito longo, eu vou deixar um link sobre os chakras. Eu fiz uma série só explicando chakra por chakra, tá? Como é que eles atuam na nossa vida e como a gente consegue alcançar o samadhi, ou seja, a iluminação de cada um, tá bom? Então vou deixar aqui em algum lugar, aqui pra vocês, eu nunca sei, tá? Sobre o funcionamento do chakra, ok? Então vamos lá equilibrar esse chakra.
Eu sou ativar funcionamento pleno do chakra, terceiro chakra. Pulsando, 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 funcionando plenamente o Manipura Chakra. Pulsa, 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 pulsa agora. Gratidão. O que mais é divino fazer para alcançar o objetivo desta mesa de abertura, de prosperidade, de abundância, conectado com todas as pessoas que chegarem até aqui, que se sintonizarem com esta energia, no menor tempo que o plano assim desejar. É o sexto raio. Gratidão. Os raios todos, eles trabalham muito individualmente nas pessoas, né? São energias que em cada um vai se manifestar de uma forma diferente. Mas esse é um raio de paz, né? Esse é um raio que trabalha a nossa dispersão mental. Esse é um raio que baixa a frequência mental para que a gente consiga ouvir a nossa voz interna. Esse é um raio que aumenta a nossa confiança, a nossa entrega para o universo, né? Então, ele traz uma devoção à nossa centelha divina, uma conexão com o universo através de uma confiança completa, uma rendição ao universo. Porque muitas vezes as coisas não dão certo porque a gente não consegue parar de bater com a cabeça na parede. Tudo tá dizendo pra gente, não vá por esse caminho. Mas o nosso ego faz a gente achar que aquele é o caminho. E aí a gente trava a nossa própria vida, a gente não confia no universo. É muito difícil a gente virar e falar, tá bom, então eu vou parar por alguns momentos e deixar acontecer. Parar de dar murro em ponta de faca, né? Esse raio, ele nos ajuda a perceber aonde a gente tá dando murro em ponta de faca, aonde a gente tem dúvidas, né? Quando a gente fala sobre a lei da atração, a dúvida, a ansiedade, né? É algo que atrapalha completamente a manifestação. Esse raio nos ajuda nesse aspecto, na confiança, né? De que aquilo vai ser melhor, que o universo tem o melhor caminho, que a nossa centelha divina, que a nossa presença tem os melhores caminhos. Eu sou ativar sexto raio, pulsando, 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 complementa, completa, corrige agora. Gratidão. O que mais é divino fazer para alcançar o objetivo desta mesa? No tempo mais curto que o plano assim desejar. É a entrega divina? Gratidão. Alguma ferramenta ainda? Gratidão. Então, estrelas, o que acontece agora? Nesse momento, a mesa diz: as energias que eram para serem enviadas coletivamente para cada um que chegar até aqui foram enviadas. Então, eu tenho que entregar a mesa. O que é essa entrega? Eu entrego a mesa para a Ordem Terra Azul Azulzíssima, que vai receber essa programação, tá? Vai devolver toda a minha energia na forma de ferramentas que eu também possa precisar, né? Por isso que o trabalho da mesa é tão lindo, porque assim como eu estou trabalhando a cura de outras pessoas, eu estou trabalhando a minha própria cura. Então, daqui, o que foi programado que eu possa precisar, isso volta para mim, tá? E vocês vão receber a energia pura divina, sem nenhum resquício da minha energia humana, falha, da terceira dimensão, tá? Então, a Ordem Terra Azul Azulzíssima pega essa programação como se fosse um grande computador, devolve a minha energia e envia energia para vocês, divina, pura, através da ordem do Arcanjo Miguel, tá bom? Então vamos lá. É muito importante dizer que a energia, ela chega conforme a sua capacidade de assimilação energética e transformação pessoal. É sempre de dentro para fora. Você recebe as energias para que você cure em você aquilo que precisa ser curado e a partir disso a sua vida muda de dentro para fora. Você passa a atrair coisas melhores quando você se torna melhor, quando você cura a sua alma. Nossa alma, ela precisa de cura constante, porque a nossa vida nos machuca,
né? A gente tá no mundo em que a gente ainda, né, está evoluindo, indo para a quinta dimensão, mas ainda a gente é ferido constantemente. Então, a gente precisa ir se curando, tá? Só que a responsabilidade evolutiva, pela jornada evolutiva, é individual. Por isso, tem pessoas que sentem mais o efeito, tem pessoas que sentem menos. Então, quanto mais de coração aberto, receptivo você tiver, mais resultados você vai ter com esta mesa, tá? Então, agora eu vou entregar a mesa. Sinta que essa energia vem para você. Sinta que você recebe aquilo que você necessita, que a sua presença sabe que você necessita e que, se você tá até aqui, é muito importante. É que realmente existe algo aqui para você. Eu sou a ressurreição e a vida na entrega divina, na ordem terra, azul, azulzíssima, solicitando ao supraconsciente, ao eu sou, tudo o que foi feito nesta mesa, que receba, para que todos nós possamos desfrutar da prosperidade. E eu coloco o bem para todas as pessoas envolvidas direta ou indiretamente, incluindo a mim e a toda a humanidade, se for da vontade divina. Gratidão. A mesa foi correta e completamente entregue? Gratidão. É necessário refazer dentro do período de 21 dias de cura? Gratidão. Então, a mesa, ela foi correta, completamente entregue, não é preciso refazer. Essa pergunta de refazer é porque, às vezes, a mesa pede para que, dentro do mesmo assunto, do mesmo tratamento, a gente refaça depois de uns 3, 4 dias, aí ela dá a data específica e eu refaço a mesa. Mas, nesse caso, não é preciso refazer, tá? Então, nesse momento, estamos todos sobre a influência dessa energia. Não importa se você chegou aqui hoje, quando eu postei o vídeo, se você chegar daqui um ano que esse vídeo for postado. Essas energias, elas estão no mundo espiritual, e o mundo espiritual é muito mais inteligente do que a gente. Então, sinta realmente que você vai ser beneficiado. E deixa seu comentário, tá? E se você tá chegando aqui e não me conhece, já assina o canal para que você não perca nenhum dos vídeos, né? Eu vou fazer também novas coisas, eu não vou deixar de lado que eu já faço, mas eu vou trazer tarô também para vocês, porque tem muita gente que tá com saudade, que precisa de ajuda, tá? Um tarô interativo onde você vai escolher uma opção e aquilo vai falar genericamente, óbvio, mas vai falar pra você, tá? E já deixa seu like, porque os likes ajudam as outras pessoas e esse vídeo ser recomendado. Quanto mais pessoas estiverem prósperas, menos sofrimento a gente tem. Quanto mais pessoas estiverem felizes com a sua própria vida, sentindo que a vida está prosperando, melhor vai ser para a humanidade. Por isso que eu escolhi começar com essa prosperidade, né? Eu sempre falo da lei da atração, porque eu acredito muito que, quando a gente consegue estar feliz, nós somos pessoas melhores. Então é isso, estrelas, um beijo, muita luz, e é isso.